Passaram bem? Apetecia-me dizer hoje, e talvez com mais razão do que nunca, sejam bem-vindos a nós. Eu não sei se isto português, se este português está muito correto. Sejam bem-vindos à Sporting TV, ou continuem com a Sporting TV, porque de nós, vamos nós falar. Calculem que em 1957-58, quando eu comecei a fazer rádio, apareceu a televisão em Portugal. É verdade. Apareceu um canal de televisão e vá lá, e já era muito bom para nós ter um canal de televisão. Agora, temos ao mesmo tempo quase um número ilimitado de canais. Isso em casa é muito bom. Eu tenho aqui um dos responsáveis por nos dar boa televisão à nossa escolha, todos os dias. É o Dr. Jorge Brito Pereira, que é o Presidente do Conselho de Administração da NOS. Posso cumprimentá-lo? Como te gosto. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Muito obrigado. Mas é verdade, veja lá, comecei, quando eu comecei, eram os primeiros passos da televisão, aqueles ensaios na antiga Feira Popular, havia lá um teatrinho, que era o Salvo Erro, o Teatro Vasco Santana, já não me lembro muito bem, e fizemos lá umas emissões experimentais, e de repente estamos num mundo novo, completamente aberto, é tudo diferente, e isto no meu tempo. É verdade. Fico deslumbrado porque cresci a ver evoluir as tecnologias e fico muito contente por estar aqui. Fico contente por saber que é o Presidente, já sabia, mas por conhecê-lo, também por saber que pratica desporto, também por saber que é do Sporting, isso para nós é um motivo de satisfação. Tudo verdade. O que é que faz o Presidente do Conselho de Administração da NOS? É um cargo, vamos ver, eu sou, por ADN, sou antes de mais um advogado. Sim. Claro. É aquilo que eu faço há 20 e tantos anos, 26, 27 anos. O cargo de Presidente do Conselho de Administração da NOS foi algo que, um desafio que me foi lançado há 4 anos, quando ainda, na sequência da fusão da Zona e da Ótimos, se abriu um novo capítulo na história daquela sociedade que eu já acompanhava e com quem trabalhava já há muito tempo, e é um desafio que ocupa uma parte dos meus dias, mas é um cargo, sobretudo, é um cargo não executivo, é um cargo de coordenação, é um cargo de ligação com os acionistas, e portanto é um cargo que acaba por estar um bocadinho afastado da gestão do dia-a-dia. Não escolho os canais, é o que eu quero dizer com isso. Mas prefere o direito, prefere ser jurista? Prefere? Não posso dizer isso. Eu gosto muito dos cargos de gestão. É algo que tenho, nos últimos anos, tenho acarinhado. Voltei às mesas da escola, fui fazer um MBA há 2 anos, porque é, de facto, uma área que me atrai muito. Agora, de facto, o que eu faço desde que saí da faculdade, já há bastantes anos, é ser advogado. No fundo, eu diria, eu até agora tinha duas vidas profissionais que corriam em paralelo. Dou aulas desde 1990 na Faculdade de Direito de Lisboa primeiro e na Universidade Católica depois, e à advocacia, e acabei por introduzir uma terceira via nesta minha vida profissional, que são estes cargos de gestão. Que bom. Suponho que a vida é assim, temos vários amigos em comum, mas há um deles que me falava muito de si quando trabalhámos juntos no Rádio Clube Português, que é o Pedro Marques Lopes, não é? Sim, Pedro é um querido amigo. Ele falava muito bem de si. E isso é bom, porque é bom nós partilharmos também essas opiniões. Eu falei há pouco nesta evolução das telecomunicações, esta questão do digital, dos sistemas, isto é uma coisa extremamente atrativa, e eu recordo que naquela altura, para mim, foi um deslumbramento haver um canal de televisão, e de repente nós temos este mundo inteiro. Isto não vai parar. É uma evolução. Já agora, deixe-me, voltando aqui um bocadinho atrás, ao Pedro Marques Lopes, dizer-lhe que, de facto, é um querido amigo que eu gosto muito, com gosto muito infeliz nas escolhas clubísticas, mas é um querido amigo de que eu gosto muito e fico muito contente de partilharmos esse amigo. Quanto à evolução tecnológica, de facto, é uma espiral que vivemos de forma cada vez mais acelerada. Eu diria que sofremos grandes transformações no mundo dos audiovisuais nos últimos 20 anos. Agora, uma coisa é certa, é que a rapidez da mudança tem vindo a aumentar. E portanto, se me pergunta... E da exigência também. E, portanto, se me pergunta se não vai parar, a
resposta é nada aponta no sentido claro. Que vá parar, e eu diria até muito pelo contrário. Hoje em dia temos tecnologias de infraestrutura, nomeadamente ao nível das redes de transmissão, que permitem realidades que eram absolutamente impensáveis há meia dúzia de anos. Hoje toda a forma de ver televisão está mudada, é diferente, as pessoas já não veem o programa que está a dar, já veem o programa que querem ver, tenha ele, esteja a dar agora ou tenha dado antes. Portanto, perdeu-se um bocadinho essa ligação, e é toda a relação com a televisão que também, por causa disso e com um conjunto de outros fatores, por causa da internet, por causa da relação com outras formas de audiovisuais, que tem vindo a ser alterada. Por isso, não, nada aponta no sentido que esta evolução vá parar. Nós temos aqui uma série de fotos que fomos buscar, enfim, sem o senhor saber, penso eu, e gostávamos que as comentasse ao mesmo tempo que as vamos apresentar aos sportinguistas, ou não, que nos estejam a ver neste momento. Vamos a isso. Colabora comigo? Com certeza. Então, fica o realizador, quando quiser, estamos prontos. Esta é? Isto é uma fotografia na corrida do Sporting, já aqui há meia dúzia de anos, com o meu filho, com mais dois amigos que costumam correr comigo. Eu comecei a correr há uns 8 anos, 9 anos. Comecei a correr minha primeira maratona já há 10 anos. E desde essa altura tenho continuado a correr. Aliás, isto é uma fotografia da minha maratona preferida, que é a maratona de Boston. A chegada da maratona de Boston, que é uma maratona absolutamente extraordinária. Mas fez a maratona de Boston? Eu já corri a maratona de Boston duas vezes. Aqui está o meu filho com o Adrian na final da Liga dos Campeões, no Real Madrid, Atlético de Madrid. Sim. Cruzámos com o Adrian e aqui com mais um querido amigo e com o nosso presidente, no dia da final do Campeonato da Europa em Paris. Almoçámos juntos e naquele grande dia para todos os portugueses. Aqui temos música, atenção. E aqui temos música. Eu sou um péssimo músico. Tenho tanto de mau músico como tenho de paixão pela música. Toquei em algumas bandas onde me deixaram tocar, bandas de amigos, de escritório, e aqui é exatamente num desses concertos que são organizados com alguma regularidade, concertos de advogados. Essa aí já tem alguns anos, essa fotografia. Tenho vários óculos. Já passámos todas, mas fiquei com a minha atenção virada para essa paixão pela música. Gostar tanto de música também não é impeditivo, não sabe tocar muito bem, não é? Eu, por exemplo, não sei tocar nada e adoro música. Não, é de facto algo que eu tenho, sempre tive uma paixão enorme por música desde criança. E continuo a adorar, adoro música, adoro assistir a concertos, adoro... E uma das coisas, claro, como gostando tanto de música, fui aprender a tocar um instrumento, no caso foi a viola, que era assim um instrumento mais prático de tocar, e continuo a tocar com amigos. Agora, de facto, o amor que eu tenho à música é inversamente proporcional ao talento que Deus me deu. E por isso, como eu costumo dizer, é um ato de amizade os meus amigos, esses sim, alguns deles com muito talento para a música, deixarem-me tocar com eles. Mas ainda continuo a tocar, ainda não continuo a tocar de vez em quando, com menos regularidade do que gostaria, mas continuo a tocar com amigos. Mas certamente que o senhor tem uma vida ocupada, uma vida preenchida, uma vida que o obriga a um desgaste intelectual, mental grande. A música pode ser um escape, não é? A música é um ótimo escape, aliás. Como a corrida. Como a corrida, como eu tenho, sou um homem de muitos hobbies, adoro cozinhar, é uma coisa que eu chego a casa todos os dias e vou fazer o jantar e imediatamente tira-me do dia. A corrida é outra coisa, e vários outros desportos, tudo isso acho que é fundamental para conseguir manter ali um certo equilíbrio na gestão da nossa vida, e são tudo coisas que para mim são absolutamente fundamentais na maneira como eu tento viver os meus dias. E é um homem que continua a sonhar, continua a pensar no futuro, continua a pensar que pode chegar mais além ainda, seja no que for. Não vejo, nunca vi a minha vida profissional como mais além. Eu acho que sempre tive a sorte de conseguir, em muitos momentos da minha vida, ir tendo projetos que me desafiaram e que
que acabaram por ser novas oportunidades, mas que sobretudo que me transformaram e que fizeram de mim uma pessoa, que fizeram de mim uma pessoa diferente. Foi o que aconteceu desde o início com a minha ligação com a faculdade, que eu ainda hoje mantenho e que prezo muito e que é muito importante para mim a ligação com os alunos. Aliás, passei hoje amanhã na Universidade Católica a dar aulas. É uma coisa que eu gosto muito e que sempre me desafiou e ainda continua a desafiar. É a grande razão pela qual eu continuo com essa vida académica. É o que me levou depois à advocacia, que no fundo é o que de facto ocupa a maior parte da minha vida profissional. E depois sempre fui tendo novos desafios. E de facto este desafio da gestão que me tem sido lançado desde há alguns anos transformou-me, levou-me a ser uma pessoa diferente, desafiou-me, e por isso costumo dizer que sempre tive essa sorte, a sorte de ter novos desafios que fizeram de mim uma pessoa, se não melhor, pelo menos mais interessada por coisas novas. Mas a gestão, ela própria, em si, é um desafio para qualquer pessoa, porque gerir bem, não é? É uma coisa que não está ao alcance de todos, não é? Não, é verdade. Eu, por exemplo, não tenho jeito nenhum. Não, é verdade, muito embora eu também não acredito que tivesse jeito para cargos de gestão executiva muito diretos. Não é isso que eu faço, e duvido muito que tivesse jeito para isso. Agora tem toda a razão, e mais do que isso, há uma ligação muito mais próxima do que se pode imaginar entre a minha vida profissional como advogado e os cargos de gestão que eu exerço, porque de facto ao fim de algum tempo da nossa vida, uma parte do nosso dia como advogado acaba por ser ocupado em tarefas que são muito tarefas, claro, de gestão. De gestão de equipa, de gestão de carreiras, de gestão de relação com clientes, e por isso acaba por haver uma proximidade que pode não ser, pode não transparecer numa primeira análise, mas que efetivamente existe. É amigo do Pedro Araújo e Sá, não é? Sou muito amigo do Pedro Araújo e Sá. Ele é um bom gestor, não é? Aparecia o Pedro, é um excelente gestor. Aparecia ali numa das fotografias da corrida do Sporting. Eu lembro-me de que referiu isso. Não, é verdade. Eu gostava de saber o que é que o Pedro Araújo e Sá pensa de si. Não lhe sei, não lhe sei dizer. Vamos ouvir, que ele está aqui ao pé de nós. Olá, Fernando. Olá, Jorge. Eu gostava de pedir ao Jorge para recordar uma pequena história. A maioria das pessoas provavelmente não sabe, mas o Jorge, para além de um grande sportinguista, é também um ótimo desportista. Nós já corremos várias maratonas juntos e as maratonas exigem um tempo de preparação em que, com vários amigos ou vários corredores, faz um plano de treinos longo, e nesse plano de treinos, obviamente, ou nesses treinos, o que se faz é, tem-se conversas sobre tudo na vida. O Jorge tem outra característica que é, como toda a gente sabe, um ótimo advogado, e os ótimos advogados são capazes de falar sobre os temas mais variados, especialmente aqueles sobre os quais não têm conhecimento nenhum, com um tom científico e com um ar de grande segurança. E a história que eu queria que o Jorge recordasse foi, na sequência de um treino que fizemos, a ideia que tivemos de fingir, que o Jorge fingisse ser treinador de um outro amigo nosso, e todas as consequências dessa pequena história. Treinador do colega. É uma história que se pode contar ou não? É uma história que se pode contar. É uma partida. Uma partida claro. Com alguma crueldade. É uma partida que, quando é contada, assusta um bocado pela preparação e arrumação que teve, mas de facto, resumindo uma história longa, éramos treinados em comum com vários amigos, aliás, o Pedro era um deles, por um treinador, e eu entrei por um e-mail idêntico ao do treinador, ocupei o seu lugar e passei a dirigir os treinos destes nossos amigos. E num dos quais convenci-o que precisava de reforçar a parte da frente do pé, de onde resultava que devia correr para trás, tendo montado alguns treinos de corrida para trás, que dei o nome científico de backtrot, no estádio universitário, e os treinos foram cumpridos e foram efetivamente filmados, e isto acabou por demorar bastante tempo, e é verdade, é uma boa história. E como é que nasceu a sua paixão pela corrida, não é? Fazer uma maratona, eu não sei, para mim é uma coisa impensável, claro, mas o que é necessário de preparação, não é, para chegar à maratona, não é?
No meu caso, foi preciso, só foi necessária uma frase. E a frase foi: quem tem saúde só precisa de força de vontade. Disseram-me isto e eu achei aquilo um desafio terrível. E vim a pensar nisto. Isto foi-me dito a primeira vez num avião, em Luanda. Eu lembro-me de vir no avião a caminho de Lisboa a pensar naquilo, a pensar: não, eu força de vontade tenho. Pesava quase 100 quilos, era incapaz de correr 5 quilómetros. Pesava quase 100 quilos? Pesava quase 100 quilos e era incapaz de correr 5 quilómetros. E decidi, com a ajuda de um outro amigo, ir correr uma maratona daí a 5 meses. O que foi considerado absolutamente uma coisa totalmente disparatada por toda a gente, começando pelo meu personal trainer, com quem tinha começado a ir a um ginásio nessa altura, e que me disse: ó Jorge, é importante ter desafios, mas os desafios têm que ser realizáveis. E era uma ideia, de facto, eu comecei a treinar e passado uns meses ou dois consegui correr 10 km, passado mais algum tempo consegui correr 21 e, de facto, passados os 5 meses corri a maratona. Porque, de facto, ao contrário do que as pessoas podem imaginar, correr uma maratona é um tema de preparação física, mas é sobretudo uma questão de força de vontade, de cabeça, de gestão da nossa própria cabeça e do nosso esforço. E pronto, corri essa maratona. Devo dizer-lhe que quando cheguei ao fim, quase que era hospitalizado, estava num estado terrível a seguir a correr a primeira maratona. Mas não desistiu, foi? Não, verdade. Quando corri a primeira maratona, desisti. Aliás, havia uma t-shirt, foi a Maratona de Londres, dava uma t-shirt que dizia: estive lá, corri a maratona e esta é a t-shirt. E eu senti, é exatamente isto que eu sinto, porque nunca mais na minha vida me apanham numa maratona. Mas depois cheguei a Lisboa e vários amigos, entre os quais o Pedro, tiveram uma frase, que era uma frase terrível, que era: não, se tu foste capaz, eu também hei de ser. Não, não, como quem diz, quer dizer, se tu, gordo, foste capaz de correr uma maratona, toda a gente é capaz de correr uma maratona. E vamos lá correr outra. E eu pensei, não apetece nada, mas lá me convenceram a correr outra. E a partir daí é que entrei, de facto, comecei a correr duas maratonas por ano, com exceção do ano passado, que por causa do MBA não consegui manter esse ritmo. Corri duas maratonas por ano todos os anos, desde há uns 8 anos ou algo assim. E este ano já estou inscrito para outras duas e gostava muito de manter esse ritmo. Que tempo faz, mais ou menos? 3 horas e meia, na verdade um bocadinho mais. Faz ao seu ritmo? Nunca claro, consegui, não. Sim, eu nunca consegui fazer menos de 3 horas e meia. Fica ali sempre 3 horas e 30 e poucos. Não. Vamos a ver agora como corre. Gostava muito em Londres de conseguir fazer menos de 3 horas e meia. Vai agora? Vou em Londres em abril. Em abril vou fazer a maratona de Londres e depois hei de fazer a maratona de Berlim já em setembro. Significa que corre todos os dias? Não, corro 3 a 4 vezes por semana. E quantos quilómetros faz? 3 a 4 vezes por semana. Vai variando, vai subindo, mas começa-se aí nos 30 quilómetros por semana e depois vai-se ali até aos 50 e tal, 60 quilómetros por semana. Sua família aceita perfeitamente bem a sua decisão? Sim, sim. Tem mais do que um filho? Tenho 3 filhos. E eles também correm com o pai? Tem o meu filho, que aparecia aliás naquela corrida do Sporting, aquilo já tem uma série de anos, fez aquela corrida miúdo, talvez com 14 anos, e eu muito preocupado sempre com ele, a ver se ele se aguentava, e depois ele, quando chegou ali perto do estádio, ao 8º quilómetro, perguntou: pai, posso ir? Eu disse: podes. E arrancou e nunca mais o consegui apanhar. E já fiz algumas corridas com ele, corridas de 10 quilómetros, e faz ótimos tempos. Os outros não, também são mais jovens, mas não, não... O mais novo é o Francisco? O mais velho é o Francisco. O mais velho é o Francisco. O mais velho é o Francisco, que é o que aparecia ali com o Adrian há pouco naquela fotografia. Ah, eu pensei que não era o mais velho. Mas então, se é o mais velho, é o que fala melhor, não é? Não é, Francisco? Olá, pai, não estava à espera da surpresa. Ah, pois. Pediram para falar sobre como é que o pai era nos jogos de futebol. O que é que me vem logo à cabeça? Os palavrões. É verdade, só a partir dos 6 anos é que eu pude começar a dizer palavrões no futebol. E era a única altura. Com 6 anos pude começar a dizer palhaço, de chamar palhaço ao árbitro. Agora que tenho 17, nem quero imaginar. Mas pronto, não vou continuar. Outra das coisas foi que os benfiquistas só comiam brócolos e tomavam supositórios. E os sportinguistas, claro, batatas fritas e hambúrguer.
Pá, espero que se lembre bem destes momentos. Um grande beijinho. E foi o que o Francisco disse. Acho que disse muito bem. A sua paixão pelo Sporting, se é que é paixão, claro, nasceu quando? É uma paixão antiga, eu sempre adorei o Sporting, aliás, não. Vem sobretudo da influência da minha mãe. Não. Lembro-me deste pequenino que gosto muito do Sporting e por isso é de facto uma paixão. Gosto muito de ir ao futebol, sempre gostei muito de futebol. Gosto de futebol de salão, gosto de futebol de 11, gosto de todos os tipos de futebol e portanto sempre gostei muito de ir ao estádio, gostei muito sempre do ambiente de estádio e é algo que para mim vem desde criança. Considera-se, sei lá, um 12º jogador? Eu acho que ir ao futebol e não fazer parte, acho que os espectadores fazem parte daquele espetáculo, é impensável. Aliás, isso vê-se bem quando temos aqueles jogos à porta fechada e está o estádio vazio, percebe-se que falta ali qualquer coisa. Aquilo não é um jogo como os outros, um jogo de futebol à porta fechada. E por isso eu acho que os espectadores de facto fazem parte e a lógica do futebol é exatamente uma estarmos ali a viver o espetáculo como ele é. Rir, chorar, ficar contente, emocionar-se, dizer palavrões, como há pouco dizia o Francisco, contava na história. Acho que tudo isso faz parte da lógica de estar no futebol. Aquela ideia de estar no futebol com um ambiente muito inglês, sem dizer nada e acenando com a cabeça, é algo que de facto não faz parte do jogo. E não é nada latino, não é? E não é nada latino, não é nada latino. Dr. Jorge Brito Pereira, no mesmo dia tem a melhor maratona que para si, não sei, pronto. E também tem um concerto dos Pink Floyd. Escolhe quem? Escolhe fazer o quê? Se hoje em dia, não, se o Roger Waters tocasse com os Pink Floyd nesse concerto, acho que não perdia. Não perdia os Pink Floyd. Sem Roger Waters, acho que é, mas já esteve com eles, foi? Sem Roger Waters. Não, um dia, se de facto é outra história do Pedro Araújo e Sá, de certeza. Não, conheci o Nick Mason num dia, mas não o reconheci, infelizmente. E por isso... Ai, não o reconheceu? Não, fiz. Mergulhei com o Nick Mason uma vez, mas não dei conta que era o Nick Mason, de facto, e só percebi isso mais tarde, porque os nossos equipamentos foram trocados. Então pediram-me para trocar o equipamento com o Nick Mason. E só aí é que eu dei conta do nome e fui ver a fotografia, porque de facto não vi a fotografia do Nick Mason há muito tempo. É este, exatamente. Também gosta do Caetano? Adoro o Caetano. E o Chico Buarque? Adoro o Chico Buarque. O Caetano é uma paixão enorme. Vou quando o Caetano vem a Lisboa, normalmente vejo todas as noites. Ninguém me aguenta, a minha mulher à segunda noite já está a despachar-me para eu ir com amigos, mas adoro o Caetano e adoro o Chico Buarque e adoro música em geral. Eu não sei até que ponto é que lhe posso fazer esta pergunta, porque o Dr. Jorge Brito Pereira já tem uma vida tão preenchida, mas qual era a personalidade com quem gostaria de estar a conversar um pouco? É difícil. Um pouco ou muito, sei lá. É difícil. A resposta da moda é de facto, é o Papa Francisco. Claro, isso é a resposta Francisco, da moda. É a resposta da moda e não posso deixar de lhe dizer, acho que é uma personalidade que me fascina muito e uma personalidade de quem eu gosto muito. Também sempre tive no lado da música, sempre tive um encanto enorme pelo Leonardo Cohen, e infelizmente já faleceu muito, muito recentemente. E é alguém... Mas não desaparece a música dele. Não desaparece, mas é alguém que eu sempre tive gostava muito de ter conhecido. Não, sempre tive um fascínio até pessoal. Há ali muitas histórias da vida do Leonardo Cohen que sempre me fizeram pensar que deveria ser uma pessoa extraordinária, porque de facto esta, nada nos diz que os nossos heróis de uma dimensão da vida, na música no caso, são pessoas interessantes, extraordinárias e fascinantes. De facto, não é necessariamente assim. E no caso do Leonardo Cohen, eu acredito profundamente que assim seria, que aquele gênio musical e aquele enorme poeta era também uma pessoa extraordinária. Mas acho que hoje poria talvez o Papa Francisco e para fazer cumprir uma paixão antiga, também o Caetano Veloso, provavelmente. Muito bem, acho que faz muito bem. Quem sou eu para dizer isto, mas de qualquer modo eu escolheria certamente também o Papa Francisco por aquilo que ele representa de inovação, de abertura e de, sei lá,
de ver o futuro de uma maneira diferente, não é? Acho que é, de facto, um homem que já está na história por mérito dele. Exato. Ainda por cima, um apaixonado pelo futebol. Um apaixonado pelo futebol, aliás, como todos os argentinos, como todos os argentinos, claro. Um apaixonado pelo futebol. Naturalmente a vibrar também, claro, com exatamente. O seu São Lourenço de Almagro, não é? Exatamente, São Lourenço muito de Almagro. Muito bem. Dr. Jorge Brito Pereira, eu gostei muito de falar consigo. Gostava de ficar aqui muito mais tempo, a sério, para conversarmos sobre coisas que deve ter lindas para me contar. Mas a televisão, como sabe, melhor do que eu, tem os seus tempos, os seus limites, e nós vamos ter que chegar ao fim. Muito bem, um gosto de agradecer muito estar aqui. Ter, se ficar à disposição da Sporting TV e particularmente deste programa que está a meu cargo. Absolutamente, muito obrigado. Foi um gosto muito grande conhecê-lo e gostei muito também de estar aqui hoje. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. E para quem está a ver a Sporting TV, eu suponho que são muitas pessoas e também nossos amigos, aqueles que não perdem um programa, só lhes posso dizer que de hoje a uma semana estaremos aqui, com certeza, com outro convidado. Meus amigos, muito obrigado e continuem com a Sporting TV. Estão em casa. Este programa teve o apoio à produção de Móveis do Norte.